told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Ora viva, minhas amigas, bom dia! Está tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem, com a graça de Deus. Minhas amigas, uma muito obrigada a todos por vocês disponibilizarem tempo para desejar os parabéns à Alicia. Fico muito agradecida pelo vosso tempo e pela vossa generosidade. Tá bom? Hoje é domingo, não é? Hoje é aquele dia que eu digo sempre que é o dia da família, de almoçarem todos juntos, de terem essa confraternização da família juntos para comerem. Graças a Deus eu tive a minha aqui ontem, não é? Que está assim por fora, falta a Ângela, claro, mas ela está muito longe. Mas tive aqui os meus, a minha Rita, mas o namorado e a bebê, claro, que ainda está de barriguinha, mas também já tem aqui o 6 para 100. Enfim, eu quero mostrar aqui duas coisas. A Alicia faz anos ontem, mas a Rita também oferece algumas coisinhas para mim. Até disse, olha, a gente fizeram todos os anos ontem, mas o meu ainda é para maio. E então, ela ofereceu a Alicia umas unhas daquelas que se vende ali nos chinocas, que é umas unhas postiças de colar. A Alicia gosta muito, é muito vaidosa também. Vocês sabem, para quem me segue aqui no canal há mais tempo, que a Rita, eu não tenho bem certeza, não sei se foi pelo Natal, acho que foi antes do Natal, a Rita comprou-me, ofereceu-me um paninho do Espírito Santo. Tem assim um símbolo vermelho da bandeira do Espírito Santo. E ela ontem ofereceu-me este paninho assim também, do Espírito Santo, mas em prata, bordado assim em cinzentém, não é? Que a gente diz que é cor de prata. Ah, o paninho é grande. É um pano de lenço, está mais dobrado, sabem? Está mais dobrado aqui, mas eu não vejo dobrar para não quebrar assim a dobra. Tem mais um aqui dentro. Ela ofereceu-me este assim e ofereceu-me este em dourado. Oh. Divino Espírito Santo. Também igual, assim, ó. Oh. Também está dobrado, sabem? Ó. Oh. Agora tem três paninhos, diz ela que é para eu colocar de onde está assim a massa, para pôr por cima da massa, por cima de alguma coisa, quando for assim no dia do Espírito Santo. Oh, tem esses dois assim que ela ofereceu ontem, e tem o outro, que depois até ao final do vídeo eu mostro os três, tá bom? Para vocês verem. Ela comprou nesta loja. Ela comprou nesta loja Capote e Capel. Só que ela diz que achou um bocadinho caro. E mais à frente tem tipo um quiosque que vende também coisas de assim de muda delgada, de tradição, sabem? E foi mais barato. Agora qual deles foi, não sei. Esse é que um ele ofereceu num papelinho assim e o outro nesta assim. De qualquer maneira, os dois é do Espírito Santo. Porque vocês sabem que o Espírito Santo está quase à porta, não é? A gente já praticamente está nos fins de janeiro e depois mete-se fevereiro. Depois mete-se a Páscoa e tem, além
dessa mordoma, ainda tenho duas domingas antes. Depois da Páscoa sai a primeira domenga, depois sai a segunda, e tenho a terceira e a quarta domenga. Sabem? Por isso já começa às vezes assim uns nervos com essa ansiedade, assim, com esta preparação, sabem? Depois, mais tarde, te dá assim os pormenores, ainda é muito cedo para estar a falar, mas claro que temos muitas coisas ainda para planejar, não é? Entre outras coisas. De qualquer maneira, depois nós aí, conforme os vídeos mais para a frente, depois nós falamos. Enfim, temos aqui o cafezinho à nossa saúde, à saúde de nós todos, aqui do canal e não só. Vamos também pedir orações, eu e vocês fazerem aí uma corrente do bem para muitas pessoas que vão ser operadas, assim, nos próximos dias, entre as pessoas que se encontrem nos hospitais. Enfim, pela nossa saúde, pela saúde dos nossos todos, da nossa família, dos nossos amigos, enfim, para que tudo corra pelo melhor, para que eles sintam cura espiritual, mental, física, para que Deus esteja ali, não é? A dar uma força à gente, porque a gente às vezes não pode pensar também só em nós. Estou a pensar nos outros, não é? Porque, sabem, a gente não pode estar só a pensar assim, ai, preciso disso, preciso daquilo, preciso daquele outro. Mas os outros também precisam. E a gente sabe que há pessoas que estão tão centradas só no que elas querem, no bem para si, que se esquecem que os outros também têm direito, também merecem ser felizes, merecem ter as suas coisas, não é? Ao fim e ao cabo. Todos nós merecemos. Enfim, é preciso a gente ser humildes, sentirmos-nos humildes, não estar a fazer queixa dos outros, sabe? Por exemplo, há pessoas que têm espaço nos quintais e às vezes querem fazer alguma mãezinha ali, ou para um filho, ou para um sobrinho, ou mesmo para si. Terem assim uma mãezinha melhor, vai, as pessoas fazem queixa, não sei o que é que as pessoas ganham com isso. Deixa ver tudo, deixa estar vendo, mas para a frente às vezes a pessoa pode precisar e acostuma-se a dizer, não faças ao outro que não queres que te façam a ti. E a gente tem que saber que há a lei do retorno. A lei do retorno é tem cuidado porque para a frente é escuro. As pessoas não se lembrem disso. As pessoas lembrem-se é só do ato daquilo que estão a fazer por raiva, por ter aquele prazer de ver o outro sofrer, sabem? E a gente não deve ser assim. As pessoas têm que saber que eu estou fazendo hoje aquele, amanhã podem-me fazer a mim. De alguma maneira, a vida prega-nos partidas, sabem? E depois muita gente diz assim, essa coisa de pragas, não é pragas, não é pragas. Às vezes as pessoas esquecem-se que são consequências dos atos delas, sabem? Às vezes a gente faz coisas que a gente diz que é nota, é no momento, falamos, fazemos e depois mais para a frente temos alguma rasteira. Às vezes são consequências dos atos que a gente ou falou ou disse. E a gente não se lembra, percebem? Por isso é preciso ter muito cuidado com a língua. É preciso ter muito cuidado com o mal que se faz aos outros, porque Deus não castiga. A vida em si é que se encarrega de fazer o que fizeste ao outro. Sabem? Por isso Deus diz aqui muita vez, vem a mim, deixar-se estar, não pisar por cima de ninguém, ser misericordioso com o outro. Porque a mim não me serve de nada. Se o meu vizinho quiser fazer um palácio no quintal, pode fazer. Porque não me dá o que fazer, sabem? Porque cada um tem o que tem. Se ele acha que aquilo é melhor para ele e para a família, pois façam.
Não é? E a mãe come. E também se quiser fazer, eu vou fazer. O outro também, se não fiz mal à cara, eu também não vou fazer mal à mãe. Para que essa guerra, essa ganância, essa coisa de só é posto e não, sabe? Isso não existe, sabe? O bom é sermos amigos uns dos outros. Porque ao fim e ao cabo, somos irmãos uns dos outros. Para que é que a gente quer mal aos outros? Sabe? A gente tem que encarar a vida que todos nós estamos neste mundo. Todos nós. Portanto, não serve de nada. A gente está a pisar por cima das cabeças e dos dedos. Se a gente está no mesmo saco. Sabem? Por isso, vamos saber viver. Eu estou toda a tremer, que estou cheia de frio. Estou a tremer. Que frio que está. Muito frio. Não é, Alicia? Pronto, bora lá. Tomar um cafezinho. Muito bom. Porque é assim, embora que as pessoas façam o que quiserem no, nas áreas que elas querem fazer, elas é que vão pagar. Não os juízes vão pagar as dívidas, não é? Portanto, deixar essas pessoas fazer as vidas delas como elas quiserem. Não se dá que fazer. Eu sei que há pessoas que vigiam pelas janelas a ver os outros a chegar a casa com compras ou com sacos ou sei lá, ou nos quintais a ver o que é que os outros estão fazendo. Se estão fazendo um churrasco, se estão fazendo uma coisa, se estão fazendo outra. Ou a roupa que ali estão dessa, se é a roupa nova, se é a mesma roupa, se a roupa está esterca, se a roupa está bem lavada. Senhor, vamos cuidar da nossa vida e deixar os outros cuidar da dela. Agora, se eu estou na minha casa e alguém pedir, der um grito, pedir ajuda, aí sim, aí a gente vá ver o que é que a pessoa precisa de ajuda. Agora, se a pessoa está serena, está fazendo o que quiser no quintalinho, está varrendo, está plantando uma covinha. Se este está dando roupa, se a vizinha está ali, bom dia, tudo bem, isso é diferente. Agora, se dizer bom dia ou meter-se ali propositadamente à espera que a vizinha entre e converse comigo, aí vim ficar aqui para a pessoa ver que eu estou aqui, para me perguntar onde é que ela foi comprar. Isso já é querer saber, isso já é querer meter-se na vida do outro, sabem? Mas pronto, a gente melhora, tudo se melhora na vida, tudo. Para tudo há um começo, sabem? E eu acredito sim que a pessoa pode mudar o feitiço, deixar vícios. Tem que ser um dia de cada vez, com o apoio da família. Tudo se encarrega, não é? Pronto, minhas amigas, vamos para a nossa leitura de hoje. Do nosso dia a dia do Evangelho. O Evangelho hoje é de São Mateus. Gosto muito dos Evangelhos de São Mateus. Muito, muito. E bora lá então aqui para o nosso Evangelho. Está em Mateus 5, 1, 12. Diz assim. Ao ver as multidões. Ai, não mostrei o livrinho. É este dia a dia com o Evangelho. Ao ver as multidões, Jesus subiu ao monte e sentou-se. Rodearam-no os discípulos e ele começou a ensiná-lhes, dizendo: Felizes os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Felizes os humildes, porque possuirão a terra. Felizes os que choram, porque serão consolados. Felizes os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Felizes os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Felizes os puros de coração, porque verão a Deus. Felizes os que promovam a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Felizes os que sofrem perseguição por amor
da justiça, porque deles é o reino dos céus. Felizes sereis quando por minha causa vos insultarem, vos perseguirem e mentindo, dizendo tudo mal contra vós. Alegrai-vos e exultai, porque é grande nos céus a vossa recompensa. Que é o que todos nós devíamos fazer. Era este último parágrafo, que era: felizes sereis quando por causa de Jesus nós formos insultados. Muitas vezes aqui eu fui muito criticada, e ainda sou, quando eu falo da palavra dele. Quando eu falo aqui em Deus, eu dou um conselho que Jesus quer o nosso bem. Chamo-me de muita coisa aqui. Já vi tanta barbaridade, já vi tanto nome, que nem vos conto. Porque nós, ao espalharmos a palavra de Deus, diz assim: alegrai-vos e exultai, porque é grande nos céus a vossa recompensa. Portanto, minhas amigas, embora que nunca nem ninguém dê a valor a nós, cá na terra, Deus já há de dar a nós nos céus, sabem? Porque a partir do momento que nós, o nosso coração, fazemos as coisas com vontade, fazemos as coisas por amor, mesmo verdadeiramente, fazer as coisas com aquela alegria de dar a saber, de dar a conhecer que Jesus está vivo, que Jesus está ao pé de ti, ao pé de mim, que Jesus está ali à espera que a gente puxe as mãos para Ele nos ajudar, para ele orientar as nossas vidas. Que mal é que nós estamos fazendo? Ninguém. Ninguém. A gente só está a dizer que Jesus quer que tu chames. Isso não há maldade nenhuma dizer isso. Eu não estou falando mal de ninguém. Eu estou falando que Jesus está vivo. Estou dizendo que Jesus gosta de ti e gosta de mim. Por isso, não tenham vergonha de falar em Jesus, porque isso é o que ele quer. É que a gente fale nele várias vezes, várias vezes. E a nossa mensagem de hoje, que é 29 de janeiro, muitos parabéns para quem faz anos hoje. Que tenha um dia muito feliz ao pé das pessoas que mais gostas e que tenhas muita saúde. E uma delas é o meu cunhado, que mora na Terceira, que faz anos hoje. Pelo um bocadinho, a Alice ainda faz anos, não faz juntamente com ele. Não sei se um dia vai ver o meu vídeo, mas quero-te desejar tudo de bom na vida, que tenhas muita saúde. Um grande beijinho de nós todos, tá bom? E que sejas feliz, tá bom? Então, vamos aqui para a nossa mensagem. Mantém-te centrado em mim. Dotei-te de uma espantosa liberdade, incluindo o poder de escolher o ponto focal da tua própria mente. Sou tu, o corolário da minha criação. Tens essa capacidade tão notável, é sinal de que és feito à minha imagem. Deixa que o objetivo deste dia seja levar-me todos os pensamentos cativos. Se a tua mente se dispersar, capta os teus pensamentos e trá-los à minha presença. Sobre a minha luz irradiante, os focos da ansiedade encolhem e desvanecem-se. Rendido ao meu amor incondicional. Os teus juízos de valor são desmascarados, as ideias confusas são destrinçadas quando te apoias na simplicidade da minha paz. Irei proteger-te e manter-te em paz constante, porque centras a tua mente sempre em mim. Tem Salmos, tem Gênesis. Está em Coríntios e está em Isaías, esta mensagem de hoje. Minhas amigas, tudo o que nós temos de preocupações, de tudo que o nosso centro todo da nossa vida, devemos ter esta presente imagem de Jesus ao nosso lado.
Por isso, deixa que a gente mantenha a paz constante, que Deus irá proteger-nos quando nós não ficamos tão irados. Quando nós mantemos a paz, Deus está ali, falando connosco. Minhas amigas, eu tenho ali uma panela de sopa que eu fiz ontem, com uns ossinhos de carne e bastante carneira até. Ontem fiz foi lasanha, teve assim o bolinho que vocês virem. A gente comeu a lasanha toda, comemos também o bolo todo, dá, salve seja. Eu também dei, ainda tenho ali bastante, mas a sopa ninguém tocou. Por isso, eu tenho ali, vou ferver, é o que vamos ter para hoje. E vou fazer, de repente, aí alguns panadinhos, se as crianças quiserem, em cima da sopa, com um arrozinho ali aconchegado, um arrozinho normal, para eles comerem em cima do pratinho da sopa. E depois eu mostro a vocês aí, conforme eu for fazer as coisinhas, não é? Para vocês verem. A Alice quer que vocês veem. Vejam aqui as unhas dela. Ela vai mostrar. Mostra as unhas. Espera aí. Ah, é esta. Fecha a mãozinha assim para baixo. Ah, coraçãozinho aqui. Ah, ela fica muito vaidosa com essas unhas. A minha caiu 2 dias depois porque eu fui buscar uma coisa que não devia, tinha que pedir ajuda, mas a gente às vezes esquece de despachar, quer fazer as coisas e não espera. E eu fui meter a mão e a unha saltou. E essa daqui também foi um dia depois dessa. Ah, duas unhas que está faltando, mas o resto está Mas direitinho. isso Isso acontece. acontece. Só que é assim. Ontem eu ia pedir à Rita para me fazer as unhas, não é? Ontem o dia foi especial aqui da nossa Alicia. Mas pronto, ela essa semana há de vir cá. A Alicia quer agradecer. Alicia, dá o teu muito obrigada às senhoras que desejarem os parabéns. Tens que dizer obrigada, não é? Obrigado. Obrigada. Desejaram-te aqui no Facebook. Já viste, as senhoras, todas elas, disserem parabéns, não é? E é isso, minhas amigas. Fiquem por aí, que depois eu volto a misturar o outro panem e a misturar o nosso almoço. Tá bom? Até já. Minhas amigas, então, ó, eu coloquei aqui neste pote a sopa de carne de ontem. Ó, vamos ver, ali a carne. Tem aqui as batatinhas, o repolho, a couve, ó. Tem bastante carneira aqui, ó. Vamos ver? Isto vai ser o nosso almoço de hoje. Os panadinhos as crianças já comerem mais cedo. Isto vai ser só para mim, para o José e para o Fernando. Agora vamos almoçar. Já coloquei aqui esses pratinhos mais findões que a gente gosta para comer sopa. E pronto, um bom domingo para todos. Bom apetite. Não é? Que tudo corra bem e até amanhã, se Deus quiser.